galera, mecânicos, aventureiros, entusiastas e curiosos, eu sou o John, esse aqui é o canal Mod Motos e hoje vou estar trazendo aí para vocês a importância na prática do esmerilhamento no cabeçote novo, beleza? Esse procedimento serve para todos os cabeçotes, seja ele de moto, carro, carro pequeno, caminhão, seja o que for, até cabeçote de avião, se um dia existir um com cabeçote desse, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo, deixa o like, compartilha. Vou estar deixando para vocês aqui nesse cantinho as tags das minhas redes sociais, Facebook e Instagram. Espero que vocês sigam lá para deixar aí a família cada vez mais, como é que se pode dizer, mais unida, certo? Uma forma mais fácil de vocês estarem falando comigo do que pelos comentários aqui do YouTube, beleza? Mas mesmo assim, deixa comentado aí, não se esquece de se inscrever e apertar no sininho para não estar aí perdendo nenhum vídeo novo, que eu vi o YouTube, ele entende que se você não assina o sininho, ele vai entender de que aquilo ali não é um canal relevante para você e vai deixar de mandar as notificações, beleza? Valeu, não vou mais enrolar vocês, vamos embora pro vídeo e prestem atenção. Vou estar deixando aqui um abraço para um amigo meu, um apoiador que vem me apoiando desde o início do canal, certo? Rodrigo Silva, o famoso do canal Shawmove, o link está na descrição, ele é designer gráfico. Se algum de vocês precisarem, vai lá, dá uma passada no canal dele, manda um comentário lá. O Instagram dele, vou estar deixando o Instagram dele na descrição do meu vídeo também, que é para vocês acabarem aí seguindo ele se precisar de um dos serviços. Garanto a vocês que é um ótimo profissional e faz todo o serviço dele com a maior qualidade possível. E mais uma coisa, galera, isso aqui não é jabá, ele não está me pagando nada por isso, simplesmente ele me apoia desde o início do canal, certo? Inclusive foi ele que fez tudo para o meu canal, o banner, os lower tips que passam aqui do lado, eu não sei o nome direito, introdução, encerramento, tudo foi ele que me deu de mão beijada. Só falou, cara, teu canal é um canal bom, um canal incrível, toma isso aqui pra tu, que vai te ajudar bastante, beleza? Então, meus grandes agradecimentos aí ao meu amigo Shaolin, Rodrigo Silva, beleza? Galera, aqui está o cabeçote com todas as suas peças, certo? A mola, ela tem desgaste sim, certo? Ela não vai se desgastar nas laterais, ela não vai se desgastar dentro. Ela simplesmente, de tanto ela fazer o movimento de estresse dela, ela vai diminuir de tamanho, ok? Tamanho limite da mola, depois dela bem estressada, depois dela bem velha, porque isso é uma coisa que dura praticamente a vida toda, mas devido ao arrefecimento, devido a perca de tempo que ela tem ao longo do tempo com a temperatura, o aumenta e a baixa de temperatura, ela acaba perdendo a têmpera dela e vai, certo, comprimir um pouco, perdendo assim a elasticidade e a força de manter a válvula presa e vedada. Basta desmerilhar aqui, certo, já está destapadinha, tira aqui do lado. Cabeçote, como vocês veem, é novo. Se vocês perguntarem o que foi que aconteceu com esse cabeçote, simplesmente ele soltou os dois guias. Tentei comprar aí uns guias sob medida para recuperar o cabeçote do rapaz, não encontrei. Inclusive a retífica não quer fazer esse serviço porque tem dado muita dor de cabeça para eles, certo? Que é de encher e colocar o guia, tem dado muita dor de cabeça porque o material da solda, ele não é o mesmo material do cabeçote, ok? Temos aqui cabeçote, duas molas internas, duas molas externas, válvula de escape, válvula de admissão, dois prisioneirozinhos que não é lá tão relevante aqui para essa montagem. Os dois pratos de válvula, as duas chavetas, quatro arruelas de encosto. Por que quatro arruelas de encosto? Porque duas são das molas pequenas e duas das molas grandes, beleza? Antes de esmerilhar e mostrar para vocês a montagem do cabeçote passo a passo, eu vou estar montando uma válvula do jeito que está aqui,
certo? Sem esmerilhar, sem nada. Eu vou estar mostrando para vocês na prática o que é que vai acontecer com esse cabeçote. Vamos iniciar aqui, ó. Tá vendo? Não tem nada esmerilhado, não tem nada, tá tudo limpinho, tudo bonitinho. Tudo limpinho. Aí, ó. Válvula nova. Passar aqui uma buchinha aqui, passar uma buchinha na válvula. Aqui a instalação da válvula no lugar. Vou colocar esse paninho aqui embaixo porque eu vou colocar essa válvula prensando com os dedos. Já vou colocar as arruelas de encosto. Lembrando que essa mola aqui ela tem parte de cima e parte de baixo. Essa parte onde a mola é mais concentrada é para baixo. Não vou colocar o retentor ainda, porque eu vou desmontar isso aqui para esmerilhar ainda. Válvula colocada no lugar, vou caçar o meio de deixar ele assim. Vou colocar aqui no torno. Vou estar colocando gasolina aqui. Por que gasolina e não água? Porque a água é bem mais densa do que a gasolina. E a gasolina, ela por ser menos densa, ela vai fluir melhor pelas imperfeições da válvula e do cabeçote. Aí alguém vai me falar: nossa, mas o cabeçote é feito lá na fábrica, ele é feito um procedimento rigoroso para que tudo fique perfeitinho já para nossa montagem. Sim, realmente ele é. Porém, as máquinas, elas vão deixar algumas imperfeições. E essas imperfeições, umas pequenas ondulações, uma pequena granulação que a máquina deixa, porque ela vai fazer isso aqui, ela vai fazer, digamos que uns 50 cabeçotes num dia, e ela não vai ter aí a precisão ou o cuidado de estar deixando tudo muito bem acabado como tem que ser. Vou dar uma pausazinha, vou voltar daqui um tempinho. Eu vou até dar uma limpada porque eu já vi que já molhou aqui. Meu objetivo aqui é trazer para vocês e mostrar que mesmo o cabeçote novo ele vai vazar. Tá aqui, ó, a prova disso. Vocês estão vendo aqui ao redor da válvula. Já tá toda molhada, ó. Passar o dedo, ó. Vendo, ó. Enxugou, tá vendo? Aqui, ó. Não tá formando uma gota de gasolina aqui, ó. Vamos lá. Até trazer pra cá, ó. Vai molhar a válvula, vocês vão ver. Respondendo à pergunta de muitos de vocês: o cabeçote novo precisa de esmerilhamento? Sim, ele precisa de esmerilhamento. Porque ele vem com pequenas granulações na sede de válvula, certo? A válvula, ela também pode vir com alguma granulação, ó, descer uma gotinha lá para dentro. Pode vir com alguma granulação e isso vai fazer com que vai acabar atrapalhando o assentamento da válvula. Então, por isso que nós temos que fazer um esmerilhamento com a parte da massa mais fina, uma parte da massa que é menos abrasiva e vai comer menos material. Isso vai trazer um polimento uniforme, certo? Vai trazer um polimento muito, muito uniforme na sede de válvula e vai fazer com que esse cabeçote ele vede perfeitamente. Então, vou fazer o esmerilhamento aqui por si só, não vou filmar, mas vou colocar ele rápido. Vou estar aí refazendo a montagem dele inteiro e no final nós vamos testar juntos para ver se realmente vai vedar esse cabeçote ou não.
O ideal aqui é lavar, ok. Um bom solvente, né, no caso, para graxa, vocês sabem que é a gasolina. Então, dado aqui um pequeno banho com gasolina, depois você assopra com o jato de ar e mesmo assim você ainda vai vir aqui com a buchinha e passar a buchinha para estar aí retirando algum resto de resíduo que possa ficar mesmo você passando a gasolina e o jato. No início da montagem vamos colocar as arruelas pequenas primeiro. Depois, retentores de válvula. O ideal é ter sempre um coisinha com óleo assim para você estar passando, porque vai facilitar na instalação das peças. Retentores no lugar. Vamos colocar as arruelas maiores. Essas arruelas maiores, ela tem um lado que é mais reto, certo? Um lado que é mais plano e um lado que é abauladozinho. Esse lado que é mais abaulado, você bota para cima. Você vai sentir aqui no dedo. E a parte que for mais lisa, ela vai ficar voltada para cima, ok? Mola pequena, essa mola aqui ela não tem lado, se para cima, se para baixo, e tanto faz como tanto fez. Mas se você olhar direitinho, esse lado aqui, ó, que é mais, que tá mais brilhoso, certo? Que tá mais polido, é o lado que tava embaixo, e esse lado aqui, o lado que tava em cima. Então, respeite isso. Coloca ela da forma que ela já estava no cabeçote. Essa mola aqui, já falei para vocês que esse lado mais juntinho, ele é o para baixo. Lado para baixo, elas ficam assim, dessa forma, um pouco desigual. A mais larga, ela vai ficar um pouco mais saltada do que a mais fininha, do que a interna. Pratinho de válvula, duas chavetinhas e a válvula por baixo. Falando aqui da válvula de escape, coloquei a válvula. Antes de tudo, colocar a válvula primeiro, porque enfim, você colocando a válvula primeiro, vai estar facilitando bastante aí. Se você não tem aquela ferramenta que eu tenho, compressor de molas, de cabeçote, você pode colocar a buchinha lá por baixo, segura o cabeçote firmemente e faz a instalação das duas chavetas com cuidado, certo? Com muito cuidado, porque pode acontecer de quando você for fazer esse procedimento com os dedos, a chaveta acabar saltando. Válvula de admissão, um pouquinho de óleo. Aqui, ó. Como a de escape já está lá no lugar, vamos fazer aqui com a de admissão. Óleo na haste, ok. Coloca a válvula com cuidado. Buchinha. Mas aí, vocês viram que eu coloquei os dois retentores de válvulas, coloquei as arruelas, isso aí logicamente que tem no vídeo. O procedimento é o mesmo para ambos os lados, não tem diferença, certo? Você vai passar um pouquinho de óleo na haste da válvula, vai colocar a válvula no lugar, a arruelazinha já estão, a de fina, a pequenininha já está lá, e a mais larga também. Então, você vai vir aqui agora com a molinha pequena. Essa molinha pequena, ela não tem lado, tanto faz ser colocado de um lado como de outro. Mas como esse cabeçote aqui já é meio antigo, ele meio que deixou um lado mais bem polido, mais bem uniforme do que o outro. Então, dessa forma eu vou identificar qual lado estava para baixo e qual estava
para cima. O lado que fica para baixo é sempre o lado que está mais uniforme, que está mais polido, mais brilhoso. Esse lado aqui ele tem até uma pequena rebarba, que é feita devido a essa área aqui, ó. Essa área aqui do pratinho aqui, ó. Tem esse batentezinho, ela fica pegando nessa parte aqui. Muitas vezes ela sai um pouco de lado e faz aí causar essa rebarba. Essa mola aqui, já falei para vocês, vocês já sabem que essa parte que é mais juntinha, certo? Que é mais concentrada, ela fica voltada para baixo. Então vamos respeitar isso. Pratinho das chavetas, as duas chavetinhas. Lembrando que esse motor é um motor ano 87 e a chaveta, a fresazinha da chaveta é embaixo, certo? Não é em cima como da 99, como da 2002. Ela é bem embaixo. Então, colocou as chavetas no lugar. Você vem aqui com um pedacinho de bucha. Um pedacinho de bucha aqui, coloca embaixo. Coloca um pedacinho de bucha embaixo aqui na câmara de combustão para impedir com que a válvula desça na hora que você apertar aqui as chavetas. Dessa forma aqui, ó. Você vai apertar o prato para baixo e vai encaixar a chaveta com os dedões assim, dessa forma aqui. Feito isso, tá pronto a montagem do cabeçote junto com o esmerilhamento. Lembrando, vou estar deixando um card aí com o vídeo do esmerilhamento completo, a forma certa de fazer, beleza? Depois de montado, depois de esmerilhado, eu mostrei para vocês que estava vazando. Vamos fazer um pequeno teste. Vamos colocar ele aqui de novo, cabeçote, e vamos colocar, melhor, vou fazer o teste com, não, com ar comprimido não, que eu vou ter que colocar a vela. Mas só fazendo o teste assim, vocês já vão ver que a diferença vai ser gritante. A diferença vai ser gritante porque rapidinho começou a formar pequenos locais de molhação com a gasolina. E depois de esmerilhado, eu ia colocando era óleo, aí não ia vazar de jeito maneira. Vou colocar aqui um pouquinho de gasolina, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Gasolina. Enchi a câmara de combustão de gasolina aqui, ó. Derramou até no chão. E vamos aguardar um pouco para ver se vai vazar ou se não vai vazar. Lembrando que esse teste é o teste com compressor. Eles são testes bem consistentes. E se não vazar dessa forma aqui, logicamente que com o compressor, você batendo o ar da entrada do duto para fora aqui da válvula, também não vai vazar. Vou dar só uma limpadinha aqui, lembrando, não vazou ainda, eu só tô dando uma pequena limpadazinha aqui. Vou até ligar o flash para ficar mais... Tá aí, galera, flash ligado e não tem formação de molhação, não temos sinal de gasolina em canto nenhum, não tá formando gota de gasolina aqui. Vou até deixar mais um pouco só para confirmar para vocês. Tá aí, galera, nada, absolutamente nada de gasolina em nenhum lugar da série de válvula desse motor, desse cabeçote, beleza? Pronto, galera, o vídeo desse cabeçote foi sobre aí algumas perguntas que tinham no canal. Vou estar trazendo aí em vídeo algumas outras perguntas que vocês trouxeram. Sempre que eu tenho aí a oportunidade de estar fazendo, eu vou estar trazendo. Vou estar deixando aí um abraço e um salve a todos os membros, que é o Gugu Algames, Raimundo Nonato, Geraldo Neto, Thales Silva e Pablo Nascimento. Um abraço para vocês.
Espero que vocês continuem aí fortalecendo cada vez mais a família Multimotos, beleza? Mais uma vez, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vou estar deixando aqui novamente as tags das minhas redes sociais para vocês estarem de seguir lá, link na descrição.